A paz de Deus a todos, a todas. A partir de agora, eu vou gravar alguns vídeos do MTS para falar um pouco de teoria, de solfejo e de leitura rítmica. Então, eu vou começar aqui falando sobre música. Na verdade, não tem muito o que falar, porque o MTS já está bem explicadinho, bem resumido, mas vamos lendo, né? Aqui fala que a música é a arte dos sons. Antigamente a gente dizia no Bona, a música é a arte de manifestar os diversos afetos na nossa alma mediante som, que também é uma definição válida, né? Aqui no MTS está bem curtinha, mas também está bem legal. Aqui fala que o som é tudo que ouvimos. Existem duas espécies de sons, sons naturais, como o nome mesmo já diz, emitidos pela natureza. São produzidos, nós temos dois, produzidos por instrumento musical ou não musical, que é o ruído. Então, dá para entender muito bem isso, né? Agora o ritmo. Falando do ritmo, é o elemento que se baseia na divisão ordenada do tempo, combinando sons curtos, longos e silêncios. Também é bem explicadinho. O que é ritmo? Você contar os tempos dentro de uma ordem exata, tudo por igual, sem correr em algum trecho, outro não. Se você coloca ali 60 batidas por minuto, você tem que seguir. Não pode diminuir nem aumentar a velocidade. Então, é seguir o ritmo. Tem vários exemplos aqui de ritmo: batida do coração, pisca-alerta do carro, marcha do soldado. Tem vários exemplos, né? Agora a próxima página, página 8. Aqui eles vão dar orientação do movimento da mão que nós vamos usar para representar cada pulso. Antes disso, vou falar sobre linguagem rítmica e pulsação. Vou lá na lousa. Então vamos ler aqui junto comigo, vai acompanhando aqui. Linguagem rítmica é a utilização de fonemas que auxiliam a compreensão de ritmos e divisões musicais, acabando por formar uma linguagem rítmica. Então, aqui, como a gente vê aqui, a mínima no compasso 4x4, ela vale dois tempos. Então, duas pulsações. Tá. A semínima, uma pulsação. Tá. Cocheia, duas metades. Tá-ti. Certo? Agora, o que é a pulsação? É o movimento contínuo sobre o qual se organizam as durações dos sons. As pulsações podem ser representadas por sinais idênticos, que significam regularidade. Então, aqui a gente vai fazer o movimento da elipse. Sobe a mão e desce. Cada subida é meio tempo e cada descida é meio tempo. Eu não posso falar assim, tá. Onde eu parei? Na metade. Eu tenho que continuar. Tá. Tem que chegar até aqui embaixo, certo? Isso daí muita gente erra nisso, que é como se fosse um staccato. Tá. Tem que completar. Tá. Certo? Vou fazer aqui o exercício número 1. O que que eles pedem? Faça com a mão uma série de batidas, tendo cuidado de produzir movimentos regulares. Então é só movimento com a mão, não precisa falar nenhuma sílaba. Então são 16 movimentos. Certo? Agora eu vou fazer o segundo.
que é a mesma coisa, só que você tem que pronunciar a palavra tá. Então, enche bem o peito, segura o fôlego para conseguir fazer os 16 movimentos. Quase não consegui. É difícil fazer sem respirar, né? Mas dá para fazer. Agora eu vou fazer o número 3, que é a mesma coisa, só que eu tenho aqui quatro tracinhos com uma barra, que representa quatro pulsos, e quatro tracinhos sem barra, que representa as pausas. Agora o B. Agora o D. Agora o exercício 4 são essas respostas aqui, ó, né? Ligando o som musical e não musical, certo? Agora eu vou lá no órgão. Na página 9 fala sobre propriedades do som, que também está bem explicadinho aqui. O timbre é a propriedade que permite reconhecer o som, de onde vem. Se a gente escuta um violino, você logo pensa, é um violino, não é um trombone. A voz de alguém te chamando, você já reconhece quem é, né? A duração é a propriedade do som ser curto ou longo. Então, som curto. Filme minha mão aqui. Som curto. Som longo. No MTS está representando pelo traço mais curto, traço mais longo. Intensidade é a propriedade do som ser fraco ou forte. Então, tem que tomar cuidado para não confundir. Às vezes se confunde com altura. Ah, vou tocar bem alto. Tá errado. Ou toca fraco ou forte. Então, som fraco. Baixinho. Som forte. Certo? Agora, a altura. Eu vou representar a altura aqui. Pode ser grave, médio ou agudo. Aqui no teclado tem a parte esquerda, a do meio e a direita. A esquerda é o som grave. No meio aqui, médio. Aqui em cima, na direita, agudo. Isso assim para a gente aproveitar o teclado, mas claro que existe mais sons graves e mais sons agudos aqui, né? É só para representar no teclado.
Agora eu vou fazer a leitura rítmica da página 9, exercício número 5. Faça a linguagem rítmica considerando os traços ligados. Fazer porque é a mesma coisa, só que cantando forte. Então, eu vou fazer o 7. Faça a linguagem rítmica com som fraco, mantendo a mesma velocidade. Letra A. Letra B. Número 8. Faça a linguagem rítmica e considere traços finos, som fraco, traços grossos, som forte. Letra A. Letra B. Número 9. Faça a linguagem rítmica com som fraco, mantendo a mesma velocidade. O A. E o 10, faça a linguagem rítmica e considere traços finos, som fraco, traços grossos, som forte. Letra A. Letra B. Então é isso aí. Agora, aqui na outra página, tem um espaço destinado para anotações. Eu sugiro que vocês façam um pouco de exercício, igual a esses daí que a gente fez. É muito bom a gente fazer a nossa própria combinação rítmica. Tá bom? Até o próximo vídeo. Beijos.